Hoje é noite de Natal. No mundo não há igual. Outra noite cheia de luz. Já se chegou o momento. Hoje é o nascimento do Salvador, que é Jesus. Numas palhinhas deitado, por três reis adorado, e o mundo com ele em birra. Três magos tão diferentes oferecem-lhes presentes: incenso, ouro e mirra. O galo cantou. Nem templo, nem seu pobre para dar exemplo. Como é rica a pobreza, mas teve o poder profundo para dar exemplo ao mundo, que só Deus é a riqueza. Esta quadra natalícia é a delícia que separa o bem do mal. Que o mundo em paz se veja. O nosso grupo deseja para o mundo um feliz Natal.